Buenas, Gauchada, estamos mais uma vez com informações aqui para a Lagoa TV sobre o tradicionalismo e a tradição aqui do município de Etapes. Desta feita, então, que nos traz as notícias, estamos aqui nas dependências do CTG Província de São Pedro, onde nesta noite está acontecendo uma reunião da Comissão Organizadora e Patronagem para as festividades da Semana Farroupilha de 2019, onde está sendo montado todo o cronograma de desfile, a ordem do desfile dos piquetes e principalmente as noites que cada piquete serão responsável pela chama crioula. E uma das partes mais importantes da reunião é onde nós estamos, os patrões dos piquetes e os vice-patrões foram então indicar os nomes para ser o homenageado, a patroa, o patrono e também a prenda e o peão homenageado da Semana Farroupilha de 2019. E esse ano a gente teve uma pequena surpresa, vamos dizer assim. Em vez de nós termos um patrono, homenagear um senhor que muito fez aqui pelo tradicionalismo do município de Etapes e por esse galpão da província de São Pedro, então veio a ideia de nós pegarmos e homenagearmos uma mulher, uma patrona, uma pessoa que já fez história do nosso província de São Pedro. E foi aceito o nome de uma pessoa por unanimidade aqui dentro do província de São Pedro por todos. Então assim, eu gostaria já de deixar de primeira mão a todos quem será a patrona, a e os homenageados da Semana Farroupilha de 2019. O tema dos festejos Farroupilha de 2019, para todo o conhecimento, é a vida e obra de Paixão Cortes. Então, todos os piquetes terão esse vasto conhecimento sobre Paixão Cortes para elaborar os seus carros temáticos, até dentro da parte campeira, porque também entra a história de Paixão Cortes na parte campeira. Então, unânime, foi escolhido como prenda homenageada uma pessoa que muito fez pelo província de São Pedro. Ela não se fazia presente muitas vezes dentro do salão do província de São Pedro, junto à pista do província de São Pedro, mas ela se fazia presente na cozinha desse galpão. E muitas panelas ela fez de uma boa boia para os conjuntos que aqui tocavam nesse palco do província de São Pedro, ia logo após jantares e recepcionava sempre com muito sorriso e muita alegria dentro da cozinha. Então, em 2019, no ano que o MTG está fazendo uma homenagem à mulher gaúcha, os 70 anos da inclusão no movimento tradicionalista, todos os piquetes e patrões aqui do município de Etapes estão homenageando a conhecida Tia Noca, uma pessoa que todos aqui da nossa cidade a gente conhece e a gente tem um carinho muito grande para essa pessoa. E a dona Jovelina, mas todos da cidade de Etapes conhecem como a Tia Noca. Será a nossa prenda homenageada das festividades da Semana Farroupilha de 2019. O nosso peão homenageado também teria vastas horas para falar sobre Homero Garcês, um homem campeiro, criado na lida campeira, que teve toda a sua vida entre o Araçá Garcês e a cidade de Etapes, todos os anos participando das festividades aqui dentro do CTG e também do nosso desfile na Avenida Assis Brasil. Será o nosso peão homenageado do desfile Farroupilha de 2019. E a nossa patrona, este ano também, todos os patrões tiveram essa brilhante ideia de então homenagear, em vez de um patrono, no ano que o MTG está homenageando 70 anos da inclusão da mulher no movimento, nós também, o província de São Pedro, através da patronagem de todos os patrões dos piquetes, estão homenageando então Angelina Paz, a esposa falecida do eterno patrão Pedro Paz, que já foi homenageado aqui dentro desse galpão, foi ex-patrão e muito fez por essa entidade tradicionalista. Então, os três nomes que após a conclusão dessa reunião
foram os nomes citados e todos eles aprovados, que serão os homenageados dos festejos Farroupilha de 2019 do CTG Província de São Pedro e do município de Tapes. A gente trabalha para cada ano que passa ser melhor, né? É o Cile, né? É o nosso... É a nossa Semana Farroupilha, que é diferenciada, como tu falou, que é a escola, os piquetes, né? Então, é diferenciado, viu? Tu vai em outros lugares, não é o nosso CTG, né? Falta lugar, né? Aquilo tá sempre cheio, semana toda, né? E os piquetes também, né? Colaboram também, né? Com o desfile, né? Com a Ronda das Chamas, né? Então, o CTG está sempre, sempre lotado. É o oitavo ano agora que a gente busca a chama na geração. Para quem vive o tradicionalismo, eu acho que é um dos momentos mais bonitos que eu encontro é no acendimento da chama, onde ela é gerada e onde ela é feita a divisão depois da chama, né, para todas as regiões. Nós representamos o município de Tapes, CTG Província de São Pedro, que é a nossa casa maior de tradicionalismo. Então a nossa missão sempre é buscar essa chama no lugar da geração e no dia 13 de setembro entregar para a nossa casa maior de tradicionalismo, que é o CTG Província de São Pedro, onde nós devemos o maior respeito sempre por essa casa estar aberta. Isso a gente sempre diz no nosso grupo. Mas o Grupo Cavaleiros da Lagoa é um grupo que a cada ano a gente vem cada vez se afinando mais, né? A gente faz uma cavalgada por mês para tentar fazer essa afinação, para o grupo ficar cada vez mais afinado, porque não é fácil, né? A gente sai daqui e fica aí 7, 10 dias juntos, né? Sim. Então, tu conviver 7 dias, 10 antes, tu tem que ir treinando o ano todo, né? Para poder dar certo na busca da chama. Mas eu acho que tá tudo tranquilo, tudo certo. No dia 13, a gente chega aqui em torno de 16 horas, junto com todos os piquetes, que isso já vem sendo feito e dado certo, né? Os Cavaleiros da Lagoa trazer a chama e se reunir com todos os piquetes para entregar essa chama no dia 13 para o CTG Província de São Pedro. E eu gostaria de conversar então agora com o patrão do piquete Aporreados da Lagoa, o Gerson Griller. O Gerson foi a pessoa responsável nessa noite, nessa reunião aqui do Província de São Pedro, de trazer o nome da prenda homenageada. E eu gostaria de saber de ti, Gerson, da onde surgiu a ideia do nome da Tianoca ser a nossa homenageada? Primeiro, eu acho que o dia de hoje, a escolha dos homenageados, dos patronos, sempre é onde começa a Semana Farroupilha, né? É um dia que a gente tira para, de alguma forma, prestar alguma homenagem para essas pessoas que foram importantes dentro do CTG, de trabalhar de alguma forma para o CTG ser o que é hoje, né? E a Tianoca é uma pessoa que todo mundo conhece, todo mundo que frequentou o CTG de anos conhece ela, né? Cozinheira antiga, hoje não está mais na cozinha, mas muitos anos já teve aqui dentro do CTG. E eu me lembrei que ela é uma pessoa tão importante, presente dentro do CTG, nunca tinha sido, né? E há tempos já estava pensando no nome dela, né? E de trazer para cá. E hoje, conversando ali com o pessoal, eu indiquei o nome dela, né? E acho que será de suma importância, né? Ô Márcio, a Tianoca pode se considerar um esteio dentro do província, porque foi daquelas batalhadoras que nunca se negou em ajudar a fazer com que o nosso CTG esteja como está hoje. Se dependesse dela, com certeza ela estaria aqui, mas em função da própria saúde dela, que já não está com grandes vantagens. Mas ela, para mim, representa uma pessoa muito especial, porque quando nós passamos na avenida, ela está lá. Se tiver um aplauso, é dela. Às vezes ela bate palmas sozinho, e eu mesmo digo, muito obrigado. As palmas são poucas, mas são sinceras. Então, por isso que me orgulha de saber que a Tianoca vai ser homenageada. Parabenizo o patrão Gerson pela lembrança dele, porque na verdade, como já disseram aqui dentro, existe N números de pessoas que pode ser homenageado lá ali. Mas ela, naquele momento ali, agora, brilhou a estrela, eu acho mais do que justo, como os demais homenageados, como o seu Homero também, que foi uma pessoa participativa aqui dentro do CTG,
que nunca misturou nada, a não ser a vontade e o bem-estar do CTG pelo tradicionalismo. Isso que é a importância. E a esposa do Pedro Paz, Dona Angelina, que também foi patroa dessa casa, mais do que merecido. Hoje, os piquetes e o patrão Lalinha está de parabéns por ser um consenso aqui dentro, onde veio esse nome que o Duda Gás trouxe já dos Cavaleiros da Lagoa. Isso nos abrilhantou nessa tarde. Marisa, tu como sobrinha do nosso homenageado, por já ter uma experiência de ter sido prenda homenageado da Semana Farroupilha, no qual eu tive a maior satisfação de ter sido teu peão homenageado do mesmo ano. Então, assim, o que que passa no coração da Marisa recebendo, vamos dizer assim, tamanha homenagem juntamente para a família Garcês, para a família do seu Homero Garcês, e com certeza ele vai ficar muito feliz, né, Marisa? Márcio, assim, ó, é um orgulho muito grande, porque assim, quando fui homenageada juntamente com você, foi um momento único, inesquecível. E se tratando do meu tio, um orgulho muito grande, porque é um tradicionalista que muito aprendi com ele aqui, um homem campeiro, sempre ele participou de patronagem também, mas ele sempre teve atento e a ajudar a todos, aos piquetes, a outras patronagens. Então foi é um homem do campo, e para mim é um grande orgulho, porque assim, ó, quando não eram os piquetes que desfilava o CTG e todo mundo junto. É verdade. Ele vinha do Araçá com o pessoal que era o piquete, o Rincão do Araçá, que foi o seu primeiro piquete. Vinha no lombo do cavalo. No lombo do cavalo, e ali juntava o pessoal. Sim. E ia. Aí em 20 de setembro de 1974 foi fundado o piquete Manuel Garcês, em homenagem ao meu avô, pai do tio Homero. Então, é um piquete, acho que o piquete mais antigo até. Amigos da Lagoa TV, gostaria de agradecer a todos, agradecer aos meus convidados da noite e agradecer a todos que estiveram aqui dentro do Província de São Pedro. E em breve voltaremos com mais notícia sobre a tradição gaúcha e os festejos Farroupilha de 2019 da cidade de Taps.